Salve pessoal, belezinha? PPGG na área com o nosso Diário do Rewards aqui, nessa segundona. Cinco pontinhos aqui, propaganda do YouTube, do Series. Mais cinco pontinhos, propaganda do Dauntless. A gente tá no app. Então são 10 pontos dessa vez de propagandinha aqui do app. Na internet a gente vai ter 10 pontinhos no site aqui também, totalizando 20 pontos. Beleza. E a gente tem a nossa diária. Então são 30 pontos mais os 50, 80 pontos hoje. Obrigado pela presença de todo mundo. Opa, falta executar aqui o app, né? Vamos deixar executando aqui enquanto a gente faz a nossa gameplay. Obrigado pela presença deliciosa de todo mundo nesse vídeo. Se você está fazendo aí nosso diário, deixe um salve aí nos comentários e deixe um like. Isso ajuda demais o canal, ajuda o vídeo a ser recomendado para a comunidade. Vamos pro Narita. Estamos aqui no nosso delicioso Narita Boy. O último vídeo a gente estava no cume aqui, pegamos uma conquista de subir até o cume. Vamos ver aqui o que nos reserva aqui dentro. Um símbolozinho ali, ó, já fica ligado no símbolozinho, né? É, vamos ver o que que... Opa! É a nossa diária aí pelo aplicativo. Vamos lá, vamos descer aqui. Eita! Vamos descer conscientemente, né? Beleza. Opa, peraí. É aqui. Vamos lá. Nosso disquete. Opa, que é isso? Um boss? Um boss peixe? O segredo é não ficar parado na água, porque a hora que ele vai dar esse salto, ele já avisa. Oh! Ele já avisa em cima da hora. Beleza. Quase.
Uau! Bom, conseguimos. Bom, dica do boss. Se você está vendo esse vídeo antes de enfrentá-lo, não fique parado na água. Ele vai dar mergulho duas vezes. Depois você pula. Depois de uns 2, 3 segundos você pula para evitar que ele te pegue. Suba na, vá para o canto direito, suba na plataforma. Duas sequências de golpe, um shoryuken, né, para subir e ficar lá em cima. Na quarta sequência você derrota ele, beleza? Vamos lá. Tem uma oração aqui, mais uma memória para a gente coletar. Lembrando, na dúvida, né, você vai até o final, é a última porta que abrir, você entra. Beleza. Faltam 5 memórias pra gente terminar todas. Já vimos a memória aqui do criador, então vamos voltar. Oh, não tem que apertar pra correr, eu esqueço, né? Ele já corre, gastamos um poder à toa. Temos a escada do bar. Do bar. Não era a porta. Não era pra entrar na porta, né? Beleza. A lanchona brava. Opa. Vamos lá, estamos voltando. Nossa. Aqui já vai ter que...
Tomar um embalinho. Que isso, mano? Pera. Ah. Menos mal. É, nesses aí vai ter que tomar um embalinho antes, né? Não tem problema não. Bom, aqui o símbolo já tá aqui, né? Dá-lhe voltar. Pula aí. Opa. É sua vingança, revanche? Oh. Caramba! Vamos ao poder azul aqui. Nó, mano, sai, velho. Oxi. Faz quase dei mole. Beleza. Vamos lá pegar. Opa. Ué. Ah. Pronto, abrimos a caverna. A gente foi até ali, a gente não tinha saída, né? Caverna do Poço. A minha aqui tem azul, a luzinha azul na cabeça dela ali, então a gente vai usar a minha aqui. Aí, ó. Só botar a luzinha e já era. E tem uma água ali no chão, pra variar, a gente caiu na água. Usa o disquete aí. Nova tecnochave encontrada. Bora da caverna. Skin pra baixo, pra baixo.
Bom, vamos lá ver onde a gente tem que ir. Liberou aqui. Que isso? Aqui, ali, tá bora? Chave Stallion com uma camada dupla. Usa para abrir o baú Stallion. Deixa eu ver de baú, parecerá do nada. Perto do osso na última revisão. Tá. Beleza. Opa! Uma bela vista. Encontre o disquete nessa cara dos tecnocratas na capital. Beleza. E é isso aí. Belezinha? Deixa eu ver aqui. Nossos 50 pontinhos. Tamo junto? Vou ficando por aqui. Nosso diário do Rewards, todos os dias. Se você não é inscrito nesse canal ainda, se inscreva. Deixa um comentário aí, vamos interagir. Um abraço.